Aqui dentro. Aqui, ó. Você mora, Cecília. A Cecília. Ei, passa pra cá vocês, ó. Pra cá, ei. O cachorro tá vendo, tá vendo, né? O cachorro, pera aí. Ei, vem cá, Maria. Maria, ele tá ali, ó. Chega aí, chega. Olha lá. Eu tava na aqui na areia. Vai, tá lá. Maria, tá ali. Deserto, tá do exército. Mm-hmm.